Alta Floresta, terra querida, das mais belas paisagens, terra de pássaros que beijam as flores, Alta Floresta do Rio Telespires, da transformação. Terra acolhedora até das aves que pintam de branco o verde das árvores. Alta Floresta do DC3, de Ariosto da Riva. Alta Floresta de belas canções, terra pujante de um povo trabalhador que reverencia todo o esplendor deste lugar que escolhemos para viver. Parabéns, Alta Floresta, 39 anos.